Olá, queridos e queridas, chegamos mais um programa Palavra de Paz neste início de semana abençoado que fez o nosso Deus. O nosso abraço fraternal, a nossa alegria, satisfação em poder saudar os nossos amigos internautas que todos os dias nos acompanham de segunda a sexta-feira pelo CGN. Por isso, se prepare aí, pegue a sua Bíblia, porque iremos meditar na bendita palavra de Deus. O texto de hoje se encontra no Salmo 145, versículo 6 e o versículo 14, que diz assim o texto sagrado: Falar-se-á do poder dos teus feitos tremendos e contarei a tua grandeza. O Senhor sustém os que vacilam, ou seja, os que caem, e apruma todos os prostrados, ou seja, ele levanta. Que Deus guarde nesta rica palavra no meu e no seu coração. O salmista, aqui ele declara a grandeza e os feitos do Senhor. Falar-se-á, ele diz, do poder dos teus feitos tremendos. Este é o nosso Deus. Ele é fiel, poderoso e ele tem feito grandes coisas por nós. E o seu poder, a sua grandeza, nos sustenta. Sustenta os que vacilam sobre os fardos pesados da vida. A Bíblia diz que ele apruma, né, os prostrados, né? Ele endireita, restaura aqueles que se encontram ali caídos. Este é o Senhor que sustém os que vacilam, os que caem. Ele apruma, né? O caminho, ele apruma aqueles que estão caídos, caídos pelo pecado, caídos espiritualmente, emocionalmente, caídos, né, no seu interior. O texto, portanto, ele nos ensina e nos fala da grandeza deste Deus, mas fala que ele nos apruma, ele endireita, e diante das pressões e problemas, ele nos levanta. Eu quero concluir esta minha palavra dizendo aquilo que John Mackay, ele falou. Ele diz que o homem, ele caiu em pecado. Ele tornou-se escravo do diabo, do mundo e da carne. Ele afundou-se no atoleiro de miséria e vergonha. Mas Deus colocou em ordem nossa desordem. Eu não sei qual a desordem que você está vivendo, eu não sei qual o problema que você tem enfrentado. Talvez você esteja caído, talvez você esteja fraco, talvez você esteja, né, sofrendo, talvez os problemas tenham assaltado a sua alma, mas saiba que Deus, ele coloca em ordem a nossa desordem. O texto é claro quando ele diz que o Senhor nos apruma e apruma todos os prostrados. Que Deus possa te levantar neste dia, em nome de Jesus. Eu quero orar com você. Pai bendito, muito obrigado pela tua palavra, porque o Senhor apruma as nossas vidas, os nossos caminhos, o Senhor nos levanta e nos ergue, porque a tua boa mão, porque o teu poder, porque a tua grandeza nos faz confiar neste Deus que pode todas as coisas. Abençoa esta pessoa que nos assiste, em nome de Jesus. Amém. É isso aí. Deus abençoe poderosamente a sua vida. Contamos com você no nosso próximo encontro.
tenha uma semana abençoada na presença do Senhor. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro.